todo dia por R$3. Vocês pagam R$2,25 pra ir do, tipo, pai, menina eu, Deus por cento. Eu vou dizer assim, meu pensamento bem simples, eu vou te dizer agora, é bem simples. Né? Porque não tem a ver com passagem, é contra a corrupção. É contra a corrupção, não é